etnias, cores e amor. Foi com esse tema que foi realizado o desfile de 7 de setembro na cidade de Bacabal. Contou com a participação com mais de 2.400 pessoas que desfilaram na rua Getúlio Vargas. E a nossa equipe de reportagem acompanhou de perto. Acompanha a alegria e emoção do desfile de 7 de setembro na cidade de Bacabal. Pessoas com deficiência. O segundo pelotão traz os alunos Lucas Cavalcante e Raimundo, com um grande livro aberto, trazendo a frase: na independência do Brasil, o nosso grito é por uma educação inclusiva. As mães Raimunda e Maria Brito conduzem a faixa 26 anos de APAE Família. Um passado para celebrar, um presente para acolher e um... Muito bom, muito bom. Tá bonito? Tá bonito, bem organizado. Tá bacana. Qual é a nota que o senhor deu? Ah, com certeza é 10. É. É o desfile nota 10. É o desfile nota 10. O que a senhora tá achando desse desfile? Bem organizado. Tá gostando? Sim, tá ótimo. Qual é a nota que a senhora dá? Não posso dizer 10, dou 8. Mas tá gostando? Mesmo assim, tá bom. Organizado. Estou adorando o desfile. Tá muito bonito. O que está mais chamando a atenção aí? Ah, os meninos aí, tudo bonito, o vestimento tá bonito, tá tudo lindo. Muito bonito. Qual é a nota que você dá? 9,5. O desfile começou agora há pouco, viu? Só para atualizar aí os nomes. Thank you.
palco principal. E a expectativa da grande apresentação nessa noite maravilhosa. É o desfile cívico de 7 de setembro. Primeira vez você participando de Espírito 7 de Setembro da cidade de Bacabal, como é que você avalia tudo isso? Muito importante essa festa da civil, essa festa cívico-militar do Dia da Independência, é muito importante manter essa tradição. E aqui em Bacabal nós estamos presenciando uma festa muito grande, muito importante essa cultura ser mantida do 7 de setembro, do Dia da Independência. É uma forma da democracia estar imperando novamente e a gente agradece muito ao prefeito Edivan Brandão, que nos convidou. E estamos aqui presentes e tenho certeza que a Polícia Militar irá fazer um grande desfile também hoje aqui. É uma felicidade imensa. Hoje nós estamos aqui comemorando o dia da nossa independência, um tema muito importante que a Secretaria de Educação traz, de etnias, cores e amores, que abrange todas as desigualdades. Isso é importante porque nós sabemos que nós combatemos muito essa desigualdade. Nós queremos um país justo, um país liberto de paz e de amor. Então esse tema é muito importante. Agradeço o nosso prefeito Edivan Brandão, a secretária de Educação por realizar um evento tão importante como esse, que é o Dia da Independência. Um desfile maravilhoso que a gente está vendo aí com amor e com alegria. E agradeço mais uma vez
o deputado Davi Brandão, o nosso gestor maior, prefeito Edivan Brandão, e o nosso grande amigo Emílio, que tem feito um grande trabalho para o Bacabal, e a gente dizer, esse grupo é unido e é forte, nós ficamos felizes, mais uma vez, por realizar um evento tão importante como esse, que é a comemoração do Dia da Independência. Na verdade, mais um sonho realizado, nós dizemos assim, que é um sonho realizado porque nós nos empenhamos, nos esforçamos. E hoje estamos aqui, culminando um projeto que foi trabalhado ao longo de meses na Rede Municipal de Ensino. E a satisfação que a gente tem de ter parceiros tão importantes, né, em busca do mesmo propósito da SEMED, como uma Polícia Militar, RAPAI, né, um corpo de balé, do professor Tiago. Enfim, são parceiros que vieram somar conosco aqui na Avenida e vieram demonstrar que Bacabal é rica, que o nosso Brasil é rico. E hoje a gente está aqui, tendo a oportunidade de comemorar 201 anos de independência do nosso país amado Brasil. E os nossos alunos estão aqui nessa demonstração de responsabilidade, comprometimento. Então nós só temos a agradecer o nosso líder maior da nossa gestão, o nosso prefeito, ter se empenhado, ter se comprometido, ter adquirido equipamentos para melhorar as bandas. E hoje está aqui a demonstração disso, né? As bandas belíssimas, fazendo aqui um sucesso, abrilhantando o nosso desfile simples 7 de setembro. E nós só temos a agradecer a toda a equipe SEMED, a todos os parceiros que estão aqui conosco, tomando esforço para que o desfile simples 7 de setembro seja mais sucesso, grandioso. A nossa cidade de Bacabal está de parabéns. Hoje é um dia muito importante para o nosso país, que é o dia da nossa independência, 7 de setembro. E Bacabal está realizando um desfile belíssimo, à altura da nossa independência. Agradeço a Deus pela oportunidade de estar aqui. E também da nossa secretária de Educação, a principal envolvida nesse desfile cívico. E a todo o alunado da rede de ensino. Alima, eu acho que Bacabal hoje é a cidade que tem um desfile mais emocionante do estado do Maranhão, Bacabal. As escolas tudo se empenham, a secretária de Educação, assim, ela faz esse momento junto com a prefeitura de uma forma mais especial para todo mundo assistir. É contando nossas histórias, nossas origens, como a história do Brasil começou. É as escolas todo mundo empenhado num projeto só. É várias e várias escolas sentindo esse momento que é o 7 de setembro. É nossa cultura, nossas raízes, nossas cores, nossa bandeira com amor. Assim que o prefeito Edivan Brandão assumiu a prefeitura, foi resgatado esse sentimento de 7 de setembro, desse desfile. E hoje a gente vê essa grande multidão aqui parando para assistir, todo mundo emocionado, todo mundo vestindo a camisa verde e amarela e vendo o desfile de 7 de setembro da nossa cidade de Bacabal. Deputado, o que chama a atenção também é a organização através da Secretaria de Educação, é água para os alunos, para o povo, é corpo de bombeiro, é SAMU em cada local. Com certeza. Um evento desse tamanho, a gente tem que tirar o chapéu para a programação, a gente tem que tirar o chapéu para a organização do evento. Não é só fazer o evento por fazer, mas a organização, o carinho, o cuidado que a gente tem com a população, isso são formas da gente tratar o povo bem e mostrar como é bem feito o nosso desfile na Bacabal. Com certeza, Railema, é um momento gratificante para mim como prefeito, porque não só pelo evento, mas pela participação do povo de Bacabal. A gente vê com nossos próprios olhos a cidade toda participando desta data das mais importantes é do nosso Brasil. Hoje nós estamos comemorando a independência do Brasil. Fico muito feliz como gestor em ver o povo de Bacabal abraçando este evento dos mais importantes é no planeta Terra, especialmente no nosso querido Brasil. Bacabal está de parabéns, nós estamos de parabéns, quero agradecer e parabenizar a doutora Rosildo pela essa belíssima organização da educação do município de Bacabal, onde traz mais um desfile no dia 7 de setembro, com muito amor, com muito carinho para o povo de Bacabal. Agradecer a presença do deputado Davi Brandão, do Emílio Carvalho, dos nossos vereadores, dos nossos secretários, da imprensa aqui presente e de todo o povo de Bacabal. Não tinha sentido se Bacabal não tivesse presente neste evento dos mais importantes no município de Bacabal, que é comemorando a independência do Brasil. Texturas, cores, aromas e sabores. O primeiro pilotão da UES Pantanal, contendo a literatura maranhense que se expandiu com o advento da imprensa no Brasil em 1808 e posterior chegada dessa no Maranhão em 1821, onde ocorreu a difusão do chamado jornalismo literário. Na primeira fileira, temos alunos trazendo balaios com diversos temperos, mesclando sabores que originou o beiju, a farinha de mandioca, o vatapá, o cururu e outros. Representando o aluno,
que deu origem ao nome da nossa cidade. E adiante, os alunos vêm homenageando a nossa cidade com a imagem do fruto nas suas camisas e segurando mudas da palmeira Bacaba. O primeiro pelotão traz como destaque a arquitetura de um cavalo de madeira. O aluno Caio Luiz representando a chegada do português Coronel Lourenço da Silva em 1876, implantando na terra das Bacabas uma fazenda de cultivo, seguido por alunos representando a principal mão de obra da época, escravos e alguns índios aliados. A seguir temos o carro caracterizado como fazenda, com o aluno da educação de jovens e adultos, o senhor Cícero Melo, que está representando o coronel Raimundo Abreu. Palmas para ele! O coronel Raimundo Abreu comprou a fazenda. 1996, finalizando o primeiro pilotão, homenageando também o pastor Raposo, grande autoridade eclesiástica da Assembleia de Deus em Bacabal, região. Também o padre Lauro, um dos principais membros do clero da Igreja Católica, e o pastor Raposo, ministro e conselheiro. Pode deixar de tirar a foto que ela carrega pra nós. Agora a que eu da Mulher da Igreja Adventista do Sétimo Dia e também a Caravana da Esperança. Há 10 anos, servindo. Eles estão presentes em mais de 160 países e contam com 90 mil servos. São meninos e meninas de idade entre 10 e 15 anos, de diferentes grupos sociais e culturais. Eles são distintivos das classes regulares. Dentro do movimento físico.
mesmo com pequenas ações individuais que se tornaram grandes para a comunidade. Alguém Garcia. A banda Santa Cecília vai conduzir o segmento do desfile dos parceiros Proerge e Polícia Militar. Bem-vindo, a tenente QPM Soraya à frente, comandando uma ordem pública e a segurança da população. Neste momento, o tenente Alan Thiago, comandando as tropas especiais, a Força Tática, grupamento especializado mais antigo do batalhão, grupo de primeira resposta nos eventos críticos e ocorrências de alta complexidade, como combate ao crime organizado, ocorrências envolvendo reféns, ameaças de bombas, perseguição a meliantes em área rural, entre outras modalidades. Nesse momento, passando a força tática de algumas crianças, filhas e filhos de militares. Passando em frente ao palanque também o Esquadrão Águia, policiamento especializado em motocicletas, com policiais treinados como finalidade também o policiamento na área comercial. Mas atrás, apresentando a todos os macabalenses, dado no policiamento em mata fechada, cerrado, camuflagem, com táticas individuais, buscas e varreduras. Seguida da Rádio Patrulha. Uma salva de palmas aí da Polícia Militar. Do tenente coronel QPM Capturas AR-22 Ford Grange Asa 17 Ambulância Ford ABT-14 Caminhão Ford. Este último equipamento com mangueira, os guinchos, galões de líquido, gerador de espumas, materiais de sapa, redução de equipamentos de proteção, respiratórios e extintores. O sexto PBM desenvolve diversas atividades operacionais, como combate a incêndios, salvamento veicular, captura e resgate de animais, contenção de paciente psiquiátrico, atendimento pré-hospitalar, atendimento em emergência com adultos perigosos, resgate em altura e prevenção em eventos. Amigos do Pedal! Divas do Pedal! São os ciclistas da nossa cidade, deixando o nosso desfile cívico mais bonito e promovendo uma boa atividade, que é pedalar. Andar de bicicleta é muito bom. Parabéns a todos! De desenvolvimento científico e tecnológico CNPq, a primeira Olimpíada Estadual de História do Maranhão. Ao longo dos 13 anos de existência, o Colégio Militar de AS3 foi conquistado a aprovação de vários alunos do ingresso do Major. Leila, Rosa, Araújo Chaves, e tudo comandado pelo sargento PM. Por alunos do 9º ano do ensino fundamental, comandado pelo cabo PM Valmercim Ricardo. O sexto pelotão, denominado Esquadrão Especial, é formado
Doutor Alonso, oitavo e no nono. Nunca tive de ser até pra me fazer a diferença. Nunca tive de ser até pra me fazer. O sétimo pilotão é formado por alunos do projeto Música na Escola.